Hoje eu vou estar preparando uma receitinha fácil de fazer para almoço ou para janta. Fica sério, uma delícia! Acompanhe aí esse vídeo, pessoal. Eu vou estar aqui utilizando três linguiças. Pode ser qualquer uma que você desejar aí, seja de porco, de frango, qual você querer aí, tá bom? É só tirar a pele dela e fazer assim com as mãos, ó. E vai ficar desse jeito. Vou fazer aqui na sanduicheira, pessoal. Ela já tá untada com margarina, você pode untar aí com azeite também. Agora é só colocar aqui a linguiça. Vai colocando assim, ó, e vai ajeitando com as mãos. Super fácil. Agora, pessoal, eu vou deixar assando aqui na sanduicheira uns 7, 10 minutos ou até ficar bem douradinho. E já volto com vocês. E prontinho, pessoal. Eu virei dos dois lados, né? Dei uma boa assadinha. Agora é só vir com a mussarela. Colocar assim. Pode pôr de duas a três fatias. Ó. Que delícia, hein, pessoal? Fica muito gostoso. Agora é só vir com a rodela assim, ó. De tomate. Olha isso. Que delícia! Se você está gostando do vídeo, pessoal, já curte aí e compartilhe em suas redes sociais. Vou colocar um pouquinho de orégano. É só voltar na força novamente até derreter o queijo. E prontinho, pessoal! Olha isso, que delícia! Receita fácil de fazer, barata, olha só, e fica muito saboroso. Se você é novo por aqui, pessoal, é só se inscrever no canal para receber nova notificação, pessoal. Esse foi o vídeo de hoje e até o próximo vídeo. Tchau!